questionamento. Viu até do outro, caralho. Vai! Espero que esteja gravando! Sobe essa porra, não sobe, meu! Oh, descansa um pouco, velho, deixa eu não subir! Agora a vez do tiozão! Salve, Clebão! Aqui é todo bravo, essa porra, caralho! Sobe ou não sobe, Johnny? Toca aqui, irmão! Caralho! Só pra onde você quiser pra jogar ela. Usou uma água aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu... Porra, caralho! Não vou pensar essa porra não, caralho. Eu também gosto, só até aí. Aí, ô, tu mora lá, velho. Não posso me mandar do outro, mano. Segura lá, você passou de mim, eu vou descer a porra, caralho. Ah, pronto, ele me ultrapassou, velho, não morre, mano. Eu não podia esperar, velho, ia perder a coragem. Não, não pode. Espera um pouco, vai fazer um de cada vez. É, foi foda. Ô, ele entrou na minha frente. Nossa! Vai, Demi. Eu tava meio por um lado. Mas de boa, fica tranquilo. Parei lá e já era. Tá vendo? Vamos esperar a DT do cara dar uma esfriadinha aí, ó. Terrorista, velho. É, já é esse morrinho aqui. É mais medo do que mãe. É mais medo do que mãe. Você é, tá vindo uma primeirinha aí. Falou o lacre, falou o lacre, pai. Não, o lacre é amarra, a minha tá chorada também. A minha tá com coisa, a minha tá. Que hora que essa moto é? 2008. Puta, mano, manda a minha. Eu não coloquei na terra. Eu não sei que fazer uma ronda lá. Zoa muito esse pneu ainda. Fazendo? Hã? Quer ir pra venda ou quer ir pro rio? Qualquer lugar que você quiser. Vamos passar no rio, vamos pro riozinho lá, mas você vai entrar no rio agora? Aí depois morre! Vou parar essa porra desse vídeo aqui. Não, demorou. Vou passar com o rosto. Sobe, galera. Terminar essa porra aqui, é nóis.